E aí galera, tudo bem com vocês? Hoje vamos dar continuidade aqui à nossa jogatinagem de Beating Up aqui no canal. Hoje eu vou trazer para vocês aí o que é considerado o imperador dos jogos de Beating Up, né? O imperador dos jogos de briga de rua, luta de rua. Aquele jogo que você vai andando e batendo o tempo todo, entendeu? Até chegar no carinha do mal aí e também descer a lenha nele. Hoje a gente vai estar jogando aí Cadillac e Dinossauro. Tá lembrando aí um dos sucessos daí dos anos 90. Nunca fui um jogador pro nisso. Já vou adiantando e se adiantando. Nunca zerei esse jogo sem perder uma vida. E é provável aí que perca até continue durante a jornada aí. Então o que eu vou procurar fazer aqui é eu perder o menos possível, né? Então vamos ver se eu ainda tô um pouco em forma nisso. Nunca tive boa forma de subir. O importante é trazer diversão para você que acompanha o canal. Tô errando até aquela sequência, essa daqui. Aquela sequência popular, né? Mandar essa sequência aí e essa gilete. Tô indo até na cautela, dando um tiro de espingarda. Agora acabou a arma, agora é na pancadaria mesmo. Desperdicei o tiro. Agora tá chegando a hora de eu perder vida aí, ó, o boys, ó. Danado pra perder vida no boys aí, ó. Quem vai ficar com a bomba? Os dois ficaram com a bomba. O que me falta aqui é a mobilidade pra fazer essa corrida aí, cara. Essa corrida aí e mandar esse chutão aí de ureste, sabe? É isso daí que me quebra. E se o comando saísse na moral bonitinho aqui, eu não ia ter problema com esse jogo. Vamos lá, tentar se manter vivo. Caraca. Nossa, que pega no meio. Ih, mano, já era. Sorte aí. Na hora que eu perder já um life, já ia. Bom, mantive minha cabeça aí no primeiro, na primeira fase. Engraçado que o dinossauro não atinge ele, só atinge a mim. Dinossauro adestrado. Dinossauros que são adestrados pra se aliarem aos caras do mal. Não, vai acordar agora não. Agora sim tu pode acordar. Não, não era pra matar, cara. Já tem você ainda. Vai lá, acorda. Pô, não acorda não? E ela desistiu, ué. Vai, vai. Ah, sacanagem. Era mais pontuação que eu ganharia ali. Dá tiro nesse dinossauro. continuo com problema pra fazer a corrida aqui do personagem aí. Essa corrida de dois pra frente aí. Errei o tiro ainda. É, mantive minha cabeça mais uma vez. Bom, até o boss, né? Não era pra quebrar. Aí, já me seguiu. Jogando muito mal, cara. Caraca. Nubando muito. Não era pra pegar isso, cara. Não, não! Caraca, Lee! Açougueiro não perde tempo, cara! Opa, sangue, esses gordão aí é sangue. Aí. Já era. Sorte. Ah, corre logo, cara. Qual é, pô? Eu fiz o comando um tempão e não obedece, mano. Aí. Agora danou isso tudo, pô. Pô, o boneco demora a correr, pô. Fazendo comando já um tempão e não sai do lugar, cara. Mas tá colado, cara. Mas agora já era. Pô, feião perder vida já aqui. Pô. Vacilo. Já tô jogando no teclado para evitar isso, cara. Que eu tenho mais destreza no teclado do que jogando no controle. Eu tenho aqui um controle de Super Nintendo e um de Xbox aqui. Mas não é bom para jogar esse jogo de beat 'em up. Não me dá mobilidade. Na live de Streets of Rage 4 eu joguei no teclado também, cara. Não consigo jogar esses jogos em controle não, sei por quê. Aí. Não, vou com mano a mano, não, cara. Não que vocês não sabem brigar, é uma briga justa, não. Perfect. Perfect. Levou perfect. Aí levou perfect. fazer também é tenso. Uma pedrada. Caraca, eu tinha mandado a Gillette, cara. Ele não obedeceu. Ele não obedeceu, mas já sabia que ia acontecer isso. Opa, puxou uma pistola pra mim. Um lanchinho do McDonald's. Então eu vou ter que te mandar pipoca, cara. Queria guardar a arma, mas não vai ser possível. Morreu? Não morreu. Não morreu. O boneco não corre, cara. Caraca. Tô fazendo já o comando tempão e não obedece. Meu Deus. Jogando mal pra burro, cara. Meu Flash vai brincar comigo agora. Aí, aí. O cara tirou a arma da minha mão ainda, cara. Ó, quando acabar a arma também é dele. Agora é a vez dele. Já era. Acertou até os aliados dele. Caraca, ele não perdoa, cara. Meu Deus do céu. Meu de rocket launcher, que coisa feia. pra acabar com uma gangue do mal. Olha, agora que ele morre. Agora que eu perdi, continue ali, fiquei feio na fita, ele morre. Aí é tarde. Arrumou muito esse jogo. Como é que os caras conseguem zerar isso sem perder, mano? Consegui mexer com os dinossauros ainda. Ó, vai me agarrar, hein? Ó, vou levar uma porcada já já. Eliminado. Não, agora tu não vai acordar não, não tenho arma. Como é que eu vou lutar com esse dinossauro aí? Nem fiz isso, corri, cara. Foi pra correr. Finalmente morreu. O boneco não corre, dá nisso. Aqui a mãe aqui é correr e bater. Correr e dar voadora de ureste aqui. Se não tivesse comando, mano, não tem jogo. Olha lá, tá vendo? Tudo aqui se resume nisso. Veja com qual personagem você esteja. Aí. Fogo. Agora vai ter uma santa ceia agora aqui pra mim pegar. Depois fazer feio mais lá na frente. Caraca, ele sempre dá um jeito de tirar a arma da minha mão. Vem. Ainda deu tempo de jogar a granada aí. Caraca, não corre não, mano. Tem jeito. Não corre, cara. Caraca, eu tô muito fraco nesse jogo. Essa que é viadagem, cara. Ah lá, não corre, mano. Caraca, um ano que eu fiz o comando. Você pegou, ficou até com pena, me deu uma vidinha ali de proteger. Agora que é o bicho, ele vai se transformar agora. Agora é tenso. Caraca, olha o Mustafa. Agora a vitória tá no palco também. Mas eu perdemos uma vida ainda. Caraca, mano. Agora que saiu, esse agora já era. Mano, tem que dar uma treinada nesse jogo mesmo, muito fraco. Essa aqui é a verdade. Ai, não corre, cara. Tá doido? O quê? 3 continue já que eu perdi, né? Tá doido? Comecinho do jogo já jogando mal assim. Aí ele some da tela. É brincadeira, cara. Ah, vai correr não, filho? Então já era. É mais uma vida já pra terrinha dos pés juntos. Caraca, eu tô um ano, mano, fazendo comando e o boneco não obedece. Aí, de novo, cara. Impressionante como é que eu agarrei ele. Ele tava longe de mim. Tomei. Latão aí, ó. Aqui até na atividade, ainda tem as pisadas de dinossauro ainda. Uma atividade aqui no sapato. Rapaz, esses dinossauros são adestrados. Eles só pisam no meu personagem. Os caras do mal, eles não pisam, não. Olha lá, falei, ó. É só falar, mano. Porra, a unha dele me acertou. Adeus. Ai de mim, chulé. E os Blanca aí, ó. Oh, os clones do Blanca aí, o projeto que eles clonaram do Blanca. Não sei como é que eles não deram trabalho. Já boss? Ah, mentira, cara. Pô, uma coronhada de nada derrubou meu boneco. Não querendo correr também. É o braço, meu. Demora muito. E é o primeiro ainda, são três desse daí que eu acho que eu tenho que desafiar. Aí, não corre, tô falando, cara. Impossível jogar isso assim. Jogar isso daqui com eficiência boa não dá não, mano. Esse comando não obedecendo assim. E esse daí dispara fogo. Quer dizer que ele tá com esquiva. Pô, tá esquivando, pô. Ah, na hora que eu arremessar ele. Pô. Caralho, demora muito pra morrer, mano. Agora eu fiz besteira. Era pra mim ter arremessado o gordão neles. Não sei. Caraca, na hora, cara. Quase que o comando trava de novo. Caraca, o terceiro. Não era nem pra vir três desse cara comigo. Do jeito que eu tô jogando mal, pô. Caraca, eu sempre tenho um capanga pra atrapalhar, mano. Brincadeira. Perder mais uma vida ainda antes de matar ele. Olha só. Não vai ser surpresa nenhuma. Não vai ser surpresa nenhuma se perdesse mais uma vida ali. Já dá pra jogar esses caras lá embaixo, né? Dá um speed fatality neles. Eu não posso acertar ele, ele pode me acertar. Tá de sacanagem. Até mandando a gilete, não pode me acertar ainda assim. É tenso. Isso aí mandando tiro de bazuca, mano. Ah, tá de sacanagem, cara. Isso daqui é anos 90, cara. Voadora tira facada. Pô, e os filmes de full contact do Van Damme, cara? É, cara, de história. Tirou minha voadora de ureste ali na facada, pô. Esses caras tinham que cair lá embaixo pra ficar bonito. Igual na Streets of Rage 4. Sim. Sangue nem encheu direito. Eles só gostam de atacar em grupo, mano. Nada de mano a mano. Altos livros de ciência aí jogados pelo chão. Boa. Morreu. Não sei como é que eu não morri. Ele demorou a dar voadora. Aí não parou de dar voadora, já era. Caralho, tirou de joelhada, cara. Se enxergar aí são terríveis. Pô, não vê um sangue, mano. E Blanca já era. E um de cada vez, como nos filmes de full contact mesmo. É ruim. Vocês são tudo Judas. É ruim que vocês vindo mano a mano. Porra, demora muito a agarrar, cara. Demora muito. É difícil. Já era. Esse cara aí é um humano, humanoide era difícil, né? Mas mutante já transformado. Aí, primeira porrada é dele. Ih, vai brincar comigo. Certeza de 3 continue no mínimo aí pra matar esse cara. Caraca, mano, que isso, cara? Boa. Isso tudo porque o boneco não corre no momento certo. Tudo por causa disso. É difícil, impossível. Morreu. Estamos caminhando pro final do jogo. Ah, não corre, cara. Mas não tem jogo assim. Corre, Mustafa. Mustafa. Porra, não agarra, cara. Eu tinha arremessado ele há um ano já. Porra. Doido. Não, melhor descer e matar ele numa boa. Se eu sair correndo, ia se arrasar ali, eu. Be Só ele pode me acertar. Vai levar uma vida minha só assim. Ah, faltou ele levar minha vida sozinho. Tá de sacanagem. Não era pra levar mesmo a arma. Tá doido? Rouba muito, cara. Brincar um pouquinho com essa arma também, de perder ela, né? Corre, cara. Caraca, não corre não, mano. Doido. Muito prejuízo levado. Ai, não corre. Normal. give a fuck, eu tenho mole. Tem que chamar capanga que vai ser bagulho doido. Agora ele vai chamar capanga com certeza. Caraca. Ah, morri de unhada, tava indo tão bem. Tava indo até bem, cara. Tava conseguindo ficar muito tempo sem morrer. Aí ele esquiva e dá unhada. Descobri um novo macete, já era. Que isso, cara? Então vou agarrar ele aqui embaixo. Não agarro mais. Deu distância certa da unhada. Morreu. Eu acho que não é o último, acho que ainda tem mais um desse. Então acabou mesmo. É, jogo finalizado. Então tá aí, meus amigos, mais um jogo finalizado aí com sucesso, apesar das milhares de vidas aí perdidas aí durante o trajeto. Espero que tenham gostado do gameplay. Fiz o melhor de mim, cara. A verdade é que eu tô enferrujado nesse jogo aí. Tempão que eu não jogo, já cheguei a virar isso daí, pelo menos perdendo só dois continue, mas... sabe como é, né? As circunstâncias da vida nos levam a passar menos tempo em frente aos videogames, então eu ando meio destreinado nisso daí. Tá aí o final pra você. O final não faz nem jus ao que a gente passa durante esse jogo. O jogo é pra lá desafiador. botei um recorde aí. Então valeu, galera. Tchau, benção e fui.